Força Azul Aromaterapia, aqui é Dominique Góes, sejam muito bem-vindos a este canal. E hoje eu trago um tema: quando a alma desperta, ascensão consciente, que a sua alma esteja acesa como essa vela que traz luz, ilumina o caminho, abre os lugares e as portas. Olha só que interessante. Quando despertamos, abrimos várias portas, tiramos as fechaduras e começamos a vasculhar a parte interna, a parte externa. E a luz está dentro de nós, despertando cada célula do nosso corpo, cada molécula do nosso corpo. E eu trago, claro, sempre os óleos essenciais para nos ajudar quando eles me mandam um tema, que foi agora há pouco. Eu fiquei pensando quando que vai vir um outro tema, e daí de repente veio: quando a alma desperta. O que que você sente? Ou o que nós sentimos? Ou o que acontece quando despertamos? Quando abrimos a nossa consciência, quando expandimos a nossa consciência, o que será que acontece? São tantas coisas que acontecem, mas nós temos que prestar atenção nas pequenas coisas, no sutil, na nossa vibração, na nossa energia, no que sentimos, no que pensamos, no que falamos. Eu trouxe aqui para nos ajudar a lavanda, angustifólia, lavanda verdadeira, o eucalipto cidreira, que é super gostoso também, e o gerânio. Então, eu trouxe o gerânio para despertar o nosso lado feminino, tanto para os homens quanto para as mulheres. Porque ele é forte, ele é generoso, ele abre a nossa mente para sentirmos a sutileza das coisas, para vermos as pequenas coisas. Então, você aspira o gerânio e ele traz essa sutileza para você. O eucalipto cidreira, ele traz paz para sua caminhada, para o seu coração, para sua vida. Ele abre lá dentro, no seu pulmão, para que você respire profundamente e ache as respostas que você precisa. E eu trouxe a lavanda. A lavanda, ela limpa, ela lava a tua alma. Ela te ajuda em tantas coisas, no mental, no emocional, mas ela traz essa limpeza interna da sua alma, do seu espírito. Olha só que interessante. Então isso vem assim naturalmente para mim, e eu vou olhando as coisas e eu vou escutando o que eles me falam. E aquilo vai entrando dentro da minha alma, dentro do meu espírito, dentro da minha personalidade, e eu vou aqui discorrendo para vocês. É muito interessante, porque quando acontece a expansão da consciência, nós começamos a descobrir muitas coisas acerca de nós mesmos. E começamos a olhar com mais amor para dentro de nós. Nós precisamos realmente ter esse olhar amoroso para conosco em todos os momentos, nos momentos que são bons, nos momentos que são ruins, nos momentos tristes, nos momentos alegres. Temos que ter essa, digamos, esse equilíbrio dentro de nós, para que nós possamos lidar com as situações que vêm até nós, que chega talvez até o vizinho ou que chega ao parente mais próximo, às pessoas que a gente ama, às pessoas do nosso trabalho. Então nós temos que lidar com coisas, situações,
emoções, pensamentos, sensações o tempo todo. E nós temos que lidar com isso e saber escolher a hora certa de falar, a hora certa de calar, a hora certa de não fazer nada e tentar fazer aquilo que a gente pode. Como eu já falei em outros vídeos, o que a gente não consegue, o que a gente não pode, a gente põe e entrega para o Criador, para a espiritualidade, para que a gente possa receber aquilo que a gente merece. Porque todos somos merecedores, mas temos que abrir a nossa alma, o nosso coração, para que realmente a gente receba tudo o que a gente merece. Se abra para isso. Então, quando a tua alma desperta, você é merecedor e você recebe tudo o que o universo tem para trazer para você. Mas você tem que estar um pouco pronto, um pouco preparado para receber. Às vezes são tantas coisas que nós recebemos que às vezes a gente não percebe nem metade delas. Então veja, perceba, veja que você é merecedor, então você pode receber tudo aquilo que você precisa e tudo aquilo que o teu coração quer, o teu coração deseja, aquilo que você pede para o universo. É que nem eu fiz o conselho kármico na minha última live do ano passado. Então nós fazemos petições, digamos, pedidos para o universo, para o Criador, para os seres de luz, para aqueles seres que nos ajudam a sermos melhores aqui na Terra, para que a gente consiga trilhar a nossa caminhada, a nossa encarnação, essa vida que nós escolhemos nesse momento tão complicado do planeta. Mas se nós estamos aqui, nós podemos fazer a diferença para nós mesmos em primeiro lugar e depois para as outras pessoas que estão à nossa volta. Só um momento. Quando realmente abrimos o nosso coração, tudo vem para nós. Todos somos dignos, mas temos que despertar, temos que acordar desse sono profundo que estivemos há tanto tempo e agora nós somos dignos. Estamos prontos para receber tudo aquilo que merecemos, independente do que esteja acontecendo à nossa volta, em outros países do nosso planeta. Vamos fortalecer o nosso coração, vamos fortalecer a nossa alma, vamos nos sentir fortes, despertos, com vontade, determinados, com muita fé dentro do nosso coração. E é isso que eu desejo para você, se abra para o novo, se abra, esteja no aqui e no agora. Esteja presente dentro de você e fora de você. Esse momento é muito importante e nós escolhemos estar neste momento do planeta, neste momento de transformações grandes, de coisas lindas que vêm da luz maior. Ok? Fique com Deus, paz e luz e até o próximo vídeo. Tchau!